De segunda, doutora? Não, de primeiro. Coração animado. 160 batimentos. O CCN foi 71, 13 semanas e 2 dias, com previsão para 11/12. Aí a TN foi 1,9 e a intra 1,7. É o ducto venoso, uma veinha que tem na entrada do coração. A gente analisa o aspecto do traçado para ver se o bebê tem algum sinal de insuficiência cardíaca. 0,94, tá normal, tá? Encosta a coluninha, estão vendo? Uhum. Aqui são as artérias uterinas, esse que é o Doppler, tá? 0,5 é uma avaliação de vasos maternos, tá? A gente analisa se tá indo de forma adequada da mãe para a placenta. Zero ponto 8 vai dar 0,65 normal. Eu doida pra ver um palpite. Tem impressão que tá mais pra menino.